E aí, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Arthur Aguiar festejou ontem a sua vitória com alguns amigos e soltou uma fofoquinha. De acordo com ele, algum ex-participante do BBB não queria tirar foto com Matheus Fernandes porque ele seria da padaria. Matheus Fernandes tem uma música com Arthur Aguiar, que é a Fora da Casinha. E aí que o Léo Dias, fofoqueiro que dói, já sabe quem foi. De acordo com o Léo Dias, foi o Gustavo na Sapucaí. O Gustavo viu o Matheus Fernandes, ia tirar foto com ele, mas aí falou: ah, não, você é da padaria, você é da padaria. Mas tirou a foto, olha aí a foto. E depois parece que de novo o Gustavo passou pelo Matheus Fernandes e brincou de novo, falou de novo sobre a padaria e não foi em tom amigável. A fonte do Léo Dias são amigos próximos do Gustavo. Mas do jeito que o Arthur tinha falado primeiro, eu tinha entendido que era algum ex-BBB que estava no Luciano, no Caldeirão. E os únicos ex-BBBs que estavam no Caldeirão era o DG e o PA. Aí eu falei, nossa, é algum deles, mas parece que não. Isso ocorreu na Sapucaí, no Carnaval. Quem tá aqui? Opa! Não, não, você não, você não, você é da padaria. Você não quer conversa, não. Você é da padaria. Esse aqui não pode participar dos meus stories, não. Esse aqui não pode participar dos meus stories, não, porque esse aqui é porque tu é da padaria, pô. Madeira. Vai de lã, vai de lã. Ah, meu Deus, nós temos que comemorar. É tempo de comemorar. Bora. É tempo de comemorar. Por favor. Vamos ser felizes. Tô aqui com os meus amigos. Vou só esclarecer um negócio aqui, que tem uma galera que tá falando que não entendeu minha brincadeira com o Matheus, com o Matheus Fernandes. Foi o seguinte, ele tava numa... Não vou dar nome aos bois, só vou contar mais ou menos a história. Ele tava numa situação, num lugar, e aí uma das pessoas foi tirar foto com ele, pediu pra tirar foto com ele, e aí quando chegou, ele entendeu quem era, fofoca, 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 entendeu quem era e que, enfim, a gente tinha gravado música junto. Aí um dos participantes olhou pra cadeia e falou: não, não, você não vou tirar não, vou tirar não, você fazia parte da padaria, não, você não, você não. E aí não tirou foto com ele, como se o Matheus Fernandes fosse importar com isso, foi ele que pediu pra tirar foto. Aí por isso que eu fiz a brincadeira, falei: não, você não pode não, que você era da padaria. E era da padaria mesmo, gravou música comigo mesmo, e é isso aí. Arthur, e a música tá explodida. E a música tá explodida. E domingo nós estamos lá. E domingo a gente tá lá no Domingão com o Huck cantando a música, que tá estourada. Se você não ouviu, vai lá no Spotify, tá no surpresa, meio dele. Uma surpresa pra ele. É isso. Tamo junto, galera, é isso. E aí, ouve lá no Spotify, Fora da Casinha. E aí, só explicando pra não ficar nenhuma coisa, nenhum mal entendido. É óbvio que a padaria que me ajudou a ganhar, vocês são incríveis. E ele faz parte, ele faz, quer, se faz parte. Acabou o programa, ele faz parte da padaria mesmo. Gravou música comigo mesmo. E é isso aí. Arthur, eu surto, irmão. Já esquece, bora. Valeu, gente. Amo vocês. Obrigado, viu? Obrigado por tudo. E aí, o que vocês acharam disso tudo? Será que foi o Gustavo mesmo? Deve que foi, né? Porque ele tava todo cheio de raivinha do Arthur na Sapucaí. Obrigada por assistir até aqui e até a próxima. Tchau, tchau.